Tô chegando, galera, tô chegando para mais uma cobertura do DNA da Balada. Hoje em Sorocaba, na EW2, com o show de Carol Conká, que veio pra tombar. E também tem o DJ Mikael Raymond arrasando nas picapes. E vocês conferem tudo isso agora, porque o nosso nome tá na lista VIP. Vem! Como que é pra você vir aqui na EW2 em Sorocaba, casa lotada, um sucesso como esse? Eu gosto muito de vir pra cá porque o público sempre me recebe com muito entusiasmo, a gente acaba virando um só no show aqui. Eu amo vir pra Sorocaba e essa casa é maravilhosa, eu adorei, eu fiquei com vontade de gravar um DVD aqui. Olá, eu sou Carol Conká e eu também estou no dnadabalada.com.br. Mais uma cobertura do DNA da Balada, hoje em Sorocaba, aqui na EW2, com o show de Carol Conká, que arrasou no palco, hein, galera? E muito obrigado pela entrevista, beijão pra você, sucesso sempre. Então acesse nosso site, dnadabalada.com.br, e fica ligadinho com nossas redes sociais. E lembrando também que aqui você confere um vídeo replay com os melhores momentos da festa, e também um vídeo com as entrevistas. Um grande beijo, até a próxima. Fui!